Keldson William da Silva. Esse nome te lembra alguém? Pois no vídeo de hoje nós vamos contar um pouco da história dele, do MC Kekel. Nascido em São Paulo, 10 de julho de 1995, é cantor brasileiro de funk paulista. Nascido no bairro de Goianazes, no extremo leste da cidade de São Paulo, Kekel ingressou como cantor de funk paulista em 2012. Kekel ficou conhecido nacionalmente em 2016 com o lançamento da canção Quer Andar na Meiota, de referência à moto Yamaha XT660, acumulando mais de 15 milhões de acessos no videoclipe oficial produzido pelo Pereira DJ. No final do ano, Kekel lançou outros dois videoclipes, dessa vez produzido por KondZilla, que receberam aclamação nacional e foram considerados pela mídia como um dos hits do verão. Partiu e Namorar Pra Quê? Kekel lançou uma paródia da canção Partiu, em homenagem ao título do Campeonato Brasileiro de Futebol de 2016 da equipe do Palmeiras, entoando no refrão: Fui, partiu, o NEA é do Palestra. O jogador Moisés cantou os versos da canção em uma entrevista ao Esporte Interativo. Na semana seguinte, em decorrência do acidente do voo 2933 de Lamia, Kekel homenageou a Chapecoense com a canção Homenagem à Chapecoense, bem recebida pela mídia. Em novembro de 2018, assinou contrato com a gravadora Som Livre. Em 27 de julho de 2020, nasceu a segunda filha do cantor Heloísa, fruto do relacionamento com a nutricionista e esposa Sabrina Lacerda, sendo que já eram pais de Heloísa, nascida em 2018. E essa foi um pouquinho da história e da carreira de Kekel. Se você quiser saber mais sobre a vida de grandes artistas e músicos, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal e ativar as notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Te espero no próximo vídeo. Cansou de ter uma vida mediana? Sempre aquela mesmice. Nada muda, nada evolui. Você se sente estagnado e até perdido. Você começou a aceitar a ideia de que a vida é assim mesmo e não tem jeito. Só se dá bem quem tem sorte e veio de família rica. Se você fechar o olho agora, você sabe exatamente a vida que você quer ter. Você sabe o carro que você quer ter, a casa que quer ter. Sabe como você gostaria de ser visto por outras pessoas. Os próximos segundos desse vídeo podem ser os segundos mais importantes da sua vida. Eu vou te mostrar como que você pode receber notificações diárias no seu celular, assim como essas que tá passando aqui na tela. Isso usando só o seu Instagram e WhatsApp 30 minutos do seu dia. Mas antes de eu te revelar essa descoberta, deixa eu me apresentar. Meu nome é Nicolas Fernandes, eu sou o pai da Isabela, eu moro no interior de São Paulo e eu sou empresário, atuo com negócios online há mais de 7 anos. Somente no ano de 2020 eu tive um faturamento de 7 milhões na internet.